lançamento do CD do Carnaval de São Paulo. E eu colhi aqui logo pra sair dessa chuva, né, Yáscara? É. Yáscara Manzini, coreógrafa da comissão de frente da camisa 12. Yáscara, eu estou fazendo praticamente a mesma pergunta, porque são sentimentos também diferentes de uma outra maneira. Qual que é a sensação de vir trazendo uma comissão de frente já imponente e essa sensação de abrir, né? É o evento que abre o Carnaval de São Paulo, né? Qual que é a sensação de trazer e estar à frente da comissão de frente da camisa 12 desse ano? Nossa, é sempre muita responsabilidade estar à frente de uma comissão de frente. E no caso da 12, é uma senhora responsabilidade, né? Porque é uma escola que é do povo, é uma escola que é da democracia, é uma escola que luta para vir para o grupo de acesso 1, né? A gente está aí nessa luta até um pouco antes de eu entrar na escola e eu vim somar, eu vim aqui para isso mesmo, né? Então vamos para a luta, vamos para cima, é responsabilidade e é para chegar imponente, sim, é para a gente abrir caminho, para a gente abrir alas, como abrir os nossos ancestrais de comissão de frente. Yáscara, a gente viu a comissão de frente com uma fantasia bem imponente, brilhosa, com bastante adereços, enfim, muito linda, por sinal, parabéns pela escolha. Dá pra gente já soltar um spoiler aí do que vai ser a comissão de frente do Camisa 12 pro Carnaval de São Paulo de 2023? Olha, a gente pode falar um pouco em relação ao tema, né? A Camisa 12 foi muito feliz em escolher um tema que é a inclusão. E quando a gente fala de inclusão, a gente está falando da diversidade da vida, daquilo que é ímpar a gente, a esse mundo que a gente normatizou e que acha que é só de gente branca, hétero, que é uma normalidade, bípede, né? Que é bípede, aquela coisa tradicional, né? E não, então a nossa escola vem falando dessas corpas, desses corpos que estão no outro lugar, né? E que são incluídos, que têm que ser vistos como iguais. E a comissão de frente vai falar um pouquinho disso também. Tô curioso pra saber. Bom, essa foi Yáscara Manzini aqui nos bastidores do lançamento do Carnaval de CD da cidade de São Paulo, aqui 2023. Yáscara, muito, muito obrigado. Boa sorte pra comissão, viu? Boa sorte. E muito obrigado por conversar com a gente. Sempre tá de portas abertas pra receber o site de comissões de frente. Eu quem agradeço, gente. Obrigada.